E aí, pessoal, tudo tranquilo? Aqui quem fala é o Emperor e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. Dessa vez eu estou aqui para trazer para vocês o último vídeo da nossa campanha aí de Fallout com a Enclave, beleza? Provavelmente vocês ainda vão ver mais vídeos de Fallout 4 com a Enclave aqui no canal, porque o autor desse mod ele está atualizando o mod e vai lançar uma nova versão, provavelmente com mais equipamento, talvez mais missões diferentes, que ainda falta bastante coisa para melhorar aqui no mod, principalmente corrigir alguns bugs aí que aconteceu, beleza, galera? Essa é a minha segunda gameplay com o mod da Enclave, porque a primeira gameplay, cara, me confundi um pouco, porque eu esqueci de um fato, né? Antes de você destruir a Brotherhood of Steel com a Enclave, você precisa destruir o Instituto. Se você não destruir o Instituto, ele não vai funcionar a última missão do mod e tipo, você não vai ver a Enclave destruindo a Brotherhood of Steel, beleza? Resumo da história, a gente vai fazer a última missão agora, eu já corrigi tudo nessa gameplay, então agora a gente vai fazer essa gameplay dar certo, beleza? Então, vamos lá. Eu coletei, galera, mais duas Power Armors da Enclave, elas combinam com esse mod, ou seja, são mods separados, mas que funcionam junto com o mod. Ou seja, os soldados da Enclave do mod, elas utilizam essas duas Power Armors. São a X-02, que é a principal armadura que a Enclave usa no Fallout 3, uma armadura aprimorada depois da guerra, se eu não me engano. E ela tem essa aparência mais escura, muito mais imponente, digamos assim. O capacete também, cara, ele passa uma sensação de medo muito maior. E tem a X-03, que é mais conhecida como Armadura Inferno ou a Armadura Sigma, da divisão Sigma, beleza? Então, essa também é uma armadura, é a mais forte de todas que a Enclave criou em questão de proteção. O capacete, cara, ele é estranho, mas eu acho muito da hora o capacete, justamente por causa dessa estranheza nele. Vocês podem ver aqui, os dois capacetes acendem as luzes da cor da Enclave no olho, aquela luz laranja que é bem da hora. E a única coisa, galera, que eu meio que estranhei dessa armadura aqui é que não dá pra ver direito porque tá de noite, né? Pô, belo horário pra mostrar as armaduras que eu escolhi. Mas essa armadura ela é um pouco mais cinza clara. E essa aqui é a armadura mais preta. Isso é um erro, galera. A armadura preta aqui tá certa, mas essa armadura aqui, galera, ela é mais escura também. Então foi algo que o criador do mod aí se confundiu, deixou uma cor mais clara, sendo que é mais escura, beleza? Sem problemas. Eu não consegui modificar nenhuma das duas armaduras. O mod dizia que eu podia modificar elas. Eu não sei se eu estou tentando modificar errado, mas eu usei já múltiplas estações de armadura potente para modificar essas armaduras. Eu não consegui, cara. Sempre dá erro, beleza? Mas chega de Hey. enrolação e vamos para a última Over missão here. da campanha. Eu vou estar utilizando a armadura X-03 e vou colocar a Piper para utilizar a armadura X-02, né? Já que eu não vou utilizar ela. Então, para utilizar as duas, é claro, né? Você bugou na armadura Move here. X-03 aqui. Vai para lá, primeiro. Cara, como esse jogo é bugado, velho. Agora tenta utilizar, né? Porque às vezes não tem como Of mesmo. course. Parece que não dá para ela entrar na armadura. Aí dá sim, velho. Foi o bug do jogo mesmo. Beleza. E aqui eu entro na minha Power Armor. A gente vai. Anything I can do? You just say the word. Sua voz Don't plan on deveria. using your robot powers for good. Cara, por que que você tirou o capacete, velho? O capacete é o mais da hora, mano. Mas é isso, guys. Vamos fazer a última missão da Enclave. Vamos lá. Beleza, galera. Vamos lá, missão completa. Taking fire. Vamos descer aqui para falar com o general Sir, we pra don't have gente time to começar waste. a última Venus has missão. returned with some important Eu information. tive que fazer a missão aqui do ataque à plataforma de petróleo de novo para Venus começar in the essa hole. missão. Mas beleza. O general falou que o Peterson ele tem algo a reportar e que é pra gente encontrar com o general com eles na sala de guerra. Então vamos para essa tal sala de guerra. Pra gente ver o que que tem nessa última missão. Obviamente eu já sei, né? Mas
para vocês verem o que tem na última missão. Provavelmente vocês também já sabem. Mas vocês pegaram a... vocês entenderam o que eu quis dizer. All right, Peterson. What have you got for us? Going over the information we found at the police station. It seems like the Brotherhood have found an active missile site. It's Site Gamma. Fortunately, it was never equipped with nuclear-capable missiles. But it's equipped with missiles nonetheless. It seems like they were hoping to capture the boiler and attack the possible. But if that failed, they'd strike us with that missile. We cannot allow that to happen. We've come too far. We need to deploy an effective and decisive counterattack. Now! Peterson, we'll need you to ready the troops and the vertebrates. Yes, sir. As for you, you've been invaluable to us. And we need your expertise now more than ever. If I remember correctly, Site Gamma was protected by two anti-air sites. We'll need you to disable them before we can begin the attack. You'll be on your own for that. Sending in more vertebrates will be too risky. After you've disabled both sites, contact us. The second anti-air site should have a comms terminal. Once you've contacted us, we'll commence the full attack. One last thing. We've prepared a suit of Enclave power armor for you. You'll find it in the security room. Good luck, soldier. Beleza, galera. Qual é o esquema? O Peterson me disse que a Brotherhood of Shield estava tentando capturar essa base intacta, se fosse possível. Mas caso não fosse possível, que eles tinham conseguido capturar um local de lançamento de mísseis que basicamente não, não tinha sido equipado com mísseis nucleares, mas mesmo assim tinha sido equipado com mísseis poderosos, né? Então não diminui o perigo desse local. Então, qual é o nosso esquema, galera? A gente vai fazer um ataque nessa base de lançamento de mísseis antes que a Brotherhood of Steel consiga lançar um míssel aqui na plataforma de petróleo da Enclave, beleza? Então, primeira coisa aqui é, a gente ganhou a armadura X01, que é a armadura padrão da Enclave, beleza? Também capacete bem imponente, impõe respeito. Armadura também bem robusta, vocês podem ver aí. Não é melhor que a minha, mas... é muito boa também, cara. Então, vamos lá. E o que a gente tem que fazer? A gente tem um papel principal nessa missão, que é... a gente vai ter que ir na frente, porque nesse local da base de lançamento, eles têm unidades antiaéreas. Ou seja, se eles mandarem esses helicópteros lá, vai ser um desastre total, praticamente. Então, a gente vai na frente para desativar essas defesas antiaéreas, e quando a gente desativar, as tropas elas vão descer pelos helicópteros e dar suporte pra gente, beleza? Então, essa é a nossa missão. A gente vai ter que primeiramente desativar essas unidades antiaéreas e depois se juntar com o exército principal pra gente fazer o ataque a essa base do míssil. A gente já tem um soldado da Irmandade ali. Galera, o problema é que eu tô usando esse apoiar arma, mas eu tô pensando, como eu não consegui melhorar esse apoiar arma, e teoricamente dava pra fazer isso, eu fico pensando como é que eu vou reparar ela, cara. Mas vamos lá, vamos desativar aqui a melhoria. Então, primeira melhoria desativada, deixa eu usar aqui uns dois Steam Packs pra eu poder melhorar essa vida. A gente tem que ir por aqui mesmo, né? Mapa. Tá, não tem mapa, claro, né? Não, é por lá, por cima. Eu tô voltando, cara. Meu Deus. Beleza, a segunda melhoria já tá aqui em cima. Vamos matar esse soldado aqui. Tem outro aqui em algum canto. É, botou a cabeça, já era, velho. Nossa, voou, mano. Galera, recomendo todo mundo que joga Fallout. Recomendo com todas as minhas forças vocês utilizarem munição explosiva pra qualquer tipo de arma que você tenha, cara. Seja 12, seja sniper, qualquer uma. Se tiver a opção de colocar a bala explosiva, cara, usa. Porque é divertido demais, velho. Não tem comparação. É muito da hora.
tô dando dano nele pelo impacto da explosão, guys, e não pela... Agora eu acertei. Olha as marcas de bala. Tá, beleza. Então vamos desativar aqui a segunda defesa antiaérea. E vamos mandar o tudo limpo para a plataforma de petróleo para que os reforços possam chegar. Beleza. Beleza, ele falou que esses aqui eram os primeiros e que mais tropas estavam a caminho. Então vamos lá, né? Obviamente eu confundindo as passagens. Aquele é um helicóptero da Enclave, então a gente tá seguro. Deixa eu pegar minha sniper. Nossa, headshot, velho. Nossa. Pronto, acho que é aqui. Agora vai ter que ser combate mais próximo. Vamos voltar pra metralhadora. Caraca, mas você morreu também de um jeito, né, cara? Caramba. Também com aquele tiro na cabeça que você tomou, velho. Caraca. Deixa eu sair do aberto, né? Porque senão é sacanagem, velho. Você dá um jeito nesse cara aí. Cara, não... Com essa... Se eu não tivesse com essa armadura, galera, eu já teria, tipo, se eu obviamente não tivesse usado o Steampack, né, no campo de batalha, eu já teria morrido, cara, pra vocês terem a noção do poder dessa armadura. Minha vida tá em 60%, tipo, a quantidade de tiro que eu já tomei aqui. Beleza. Cara, mas você também morreu de um jeito hiper interessante, cara. Coitado dos malucos, velho. Bom, galera, bora avançar. Caraca, o maluco lança mísseis. Certinho, certinho, certinho. Vamos invadir aqui agora. Usar mais um Steampack. E vamos invadir o 7 Gama Silo. Não, o Silo 7 Gama. Eu acho que é isso. É, dando mesmo. Acho que a gente indo por cima dá pra ir, cara. Não, não dá não, cara. A gente tem que ir por baixo mesmo. Vamos lá. Só é atirar, cara. Não tem nem o que fazer aqui. Vamos lá. A gente tá quase no final da missão. Vocês podem ver, guys, pra quem tiver com a arma mais fraca, sem mod, essa missão aqui é muito complicada, velho. A primeira vez que eu fiz essa campanha, tipo, sem ser que eu tava gravando, eu joguei sem mod, sem nada, cara. Então, tipo, joguei no padrão. Eu nem tinha completado ainda muitas missões secundárias. Então foi complicadíssimo, cara. Eu tive que esperar minhas tropas avançarem na frente.
E eu só podia dar alguns tiros, porque se botasse muito minha cara, eu já perdi a minha vida toda. É complicado, cara, é complicado. Então quem tá jogando o mod aí, cara, vai com cuidado, porque essa parte aqui é extremamente difícil. Então beleza, missão completa. Deixa eu dar um fast save aqui e cancelar o lançamento do míssil. Cancelar o lançamento, beleza. Pronto. Cara, dava pra ver um míssil aqui em algum canto, velho, só que eu perdi. Deixa eu mostrar pra vocês se consigo ver. Acho que aqui fora dá pra mostrar pra vocês como é que é um míssil. Esse míssil aqui, beleza. Isso aqui, cara, mesmo não sendo nuclear, velho, isso aqui dá um dano impressionante, cara. É, com certeza, isso aqui é o suficiente pra destruir aquela plataforma de petróleo, pelo menos uma boa parte dela. Sir. Então vamos falar com o general. Dr. Kane's ensuring the missile is offline and no longer a threat to the Enclave. What we've done here today will further solidify our position. Soon we will be ready to strike at the Brotherhood of Steel. If you're done here, we'll head back to the oil rig for a full debriefing. Let's go. All right, let's go. Before we leave, I think it is fitting to promote you to the rank of corporal. You've earned it. Once we've arrived at the oil rig, find Fitzpatrick. Beleza, guys. Então qual é o esquema, né? Ele falou que a gente evitou um destino cruel, digamos assim, que a Enclave poderia ter. Esse míssil poderia acabar com tudo que a gente tinha feito até agora. E ele me promoveu para corporal. Eu não sei qual é o tamanho dessa promoção. Eu não entendo desses ranks militares. Eu realmente devo entender mais sobre isso, tipo, pesquisar mais em breve. E não vou fazer nenhum favor agora não. E aí deixa eu pegar minha última recompensa ali com o Fitzpatrick, né? Que o cara, o general, ele falou que eu deveria coletar essa última recompensa. Oh, hey. Glad you're here. Não, ainda não vou fazer nenhuma missão pra vocês não, guys. Abrir aqui a plataforma de petróleo e vamos coletar a recompensa com o Fitzpatrick. Personalizing your vertebrates recently. Why don't you go have a look at them? And when you see one you like, you can come back to me and I'll see that it's on standby for whatever you need. Beleza, eu já vi os helicópteros. Ele basicamente disse que a tripulação estava modificando alguns helicópteros para uso e que era para eu dar uma olhada neles e escolher algum helicóptero que eu gostasse para eu utilizar. Então eu já dei uma olhada. Had a look at those vertebrates yet? Antes. Eu fiquei em dúvida basicamente entre esses três aqui, o American Woman, o Killer e o American Guardian. Eu vou escolher o Killer. I'll make sure the flight crew is on standby for you. Take these signal grains for now. When you need more, there'll be a crate in the armory which Barrett will resupply every few days. Good luck out there. Ok, então falamos com os Fitzpatrick e recebemos a nossa recompensa. Olha o bug, velho. Isso aqui, galera, é bug de outros mods, cara. Então completamos a missão brincando com fogo. Certo? Então, por enquanto é isso, guys. Eu vou cortar aqui o vídeo pra gente ver se eu consigo colocar a cutscene pra vocês aí da destruição da Brotherhood of Steel. Então, vamos lá. You've done well, soldier. That missile could have ended everything for us. It's time to turn the tables on the Brotherhood. Dr. Kane's entering the new targeting parameters. We're going to destroy them in their airship once and for all. If you're done here, we'll head back to the Commonwealth and watch the fireworks. What's our next move? With a major Brotherhood threat neutralized, Dr. Kane will be able to continue developing the FEV strain further. I imagine it'll be some time before it's ready. In the meantime, the Enclave will still be working towards restoring our great country.
I'm ready. Time to end this. The missile's en route. Any moment. This all possible. Thank you. Now we can focus on the bigger picture. The doctor will be working tirelessly on the FEV serum, and in time, we will be able to effectively deploy it across the country. Until then, we won't have any specific assignments for you. However, I imagine there are still Brotherhood remnants to dispose of. Time to head back to base. When we arrive, find Fitzpatrick. He'll have a reward ready for you.